Alguém em casa?
Você veio aqui me matar? Ok. Vá em frente. Você veio aqui me matar? Ok. Vá em frente. Meu nome é Kyle Crane. A madre está preocupada com você, Átila. Me enviou para dar uma olhada e se certificar que estava tudo bem. Eu não estou nada bem. Pode dizer a ela que não vai ter livro. Empaquei. Sou apenas um velho homem à beira da morte, não Indiana Jones. Morte? Mas você pediu ajuda para a madre? Temo que ela não possua a cura para o câncer. Meus dias de trabalho de campo chegaram ao fim. O problema é, e vou citar Hamlet neste caso, tudo está podre. Venha, sente-se. Tome um drink comigo, Sr. Crane. Escuta, se é o trabalho de campo que está te impedindo, eu posso ir lá fora e conseguir o que precisar. Eu não sei o que está pesquisando, mas a madre realmente quer que termine.
Você traz qualquer coisa que eu quiser, é? Claro, só faça a lista. Certamente já ajudaria bastante se a luz voltasse. Porque para fazer isso, vou passar umas longas noites acordado. Bom, eu vou dar um jeito na energia, mas o café é por sua conta.
Já tem energia de novo, Átila. E agora? Agora podemos trabalhar, Sr. Crane. Estou investigando detalhes de uma profecia sobre o Deus do Sol nas relíquias da cultura local. Parece que é uma questão de vida ou morte para a Madre. E não estou em posição de perguntar o motivo. Então, agora temos 3 monolitos ancestrais para investigar. Procuramos características específicas. Você vai ter que encontrar e descrever cada um para mim. Agora que a energia voltou, podemos manter contato enquanto estiver lá fora. Mas por favor, se apresse, Sr. Crane. Eu não vou viver para sempre.